juega relativamente todo juega hobby bom, 1-1, dos times relativamente bom durante o campeonato, porque o balanço está jovem hoje, da cota vai arriba, prometemos por meio de penalti, e depois de half-time, a sala põe um pouco pressão, falta, descuido, britânico empata o juega, e seguro, para o que depois de o juega toca que dá basta para eu, e assim está finalizando 1-1 também. Para mim, viaja é muito homem que está ganhando da cota, falta ainda um tique, botava tique foi ritmo, mas eu estou seguro que chamar só na feedback, passina foi ritmo e está claro para seguir a vega. Porque está um fanático, quando está hype up, eu quero trouxe um descuido, para mim, minha opinião personal, ref não vai aqui que passa, para nosso treinador, para net mal momento, mal hora. Então, já é um jogador de Britânia, segundo me para o vaca, meio trompicando, me está assumindo que não pensa que o nosso treinador lo aqui, qual segundo me notou de caso. Então, eu ainda tomei uma decisão de que foi vega. Nós temos que seguir bem feito, seguir a liberdade, porque nós temos um time relativamente opinião, mas me para o vaca, na de 60 minutos, 12 muito homens, 16 anos, qual me está roupa orgulhoso de aderente a vega, e seguro, nós também vamos para o vaca, um dos tal qual nos metemos. Danke.